Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Olá, sejam bem-vindos em nosso canal. Vamos falar do estado do Tocantins, no Vale do Araguaia. Área total, 1.829 hectares. Uma fazenda de dupla aptidão, safra e safrinha nesta região. Área toda aberta em pastagens, alguns pastos precisando de roçar. Limpeza, altitude 227 metros. Topografia plana e semiplana, pequenas partes levemente ondulada. Teor de argila de 30 a 42%. Tipo de solo, terra amarela, terra vermelha, argilosa e parte com cascalinho, chumbinho. Índice pluviométrico de 1.800 milímetros a 2.000 milímetros ano. Recursos hídricos nascentes e rio com potencial para irrigação. Logística, 3 km do asfalto, 80 km do calcário mais próximo, 80 km da sede do município de Colinas, 110 km de distância do Porto Seco. Excelente logística o ano todo. Benfeitorias, casa sede, energia elétrica, trifásica, casas de funcionários, galpão para maquinários, curral completo, poços artesianos, várias divisões de pastos, um retiro com casa e curral. Documentação totalmente regularizada, preço por hectare R$17.561. Preço total R$32.130.000. Condições de pagamento: entrada e o saldo a combinar, comprador e vendedor. Nossa imobiliária cresce a todo dia, graças aos nossos companheiros e parceiros. Atuamos no Mato Grosso do Sul, Tocantins, Pará e Maranhão. Temos centenas de imóveis à sua disposição. Trabalhamos exclusivamente com compradores e vendedores. Se você tem uma fazenda para vender ou comprar, fale com o nosso time através desses números aqui. Nós estamos prontos para lhe atender.